Amém! Amém! Que grande alegria estar aqui nessa casa, conhecendo mais um pouco. O André já havia me convidado para vir aqui. Mas eu creio que foi o propósito de Deus eu acompanhar hoje o Marlon nesse lugar. E eu só quero louvar o livro, que colocou no meu coração. E eu creio que ele há de falar o seu. Amém? Amém! Imagine que você chegou no seu quarto, você olha para Deus e Pai, quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está I'm